Be the one that's right here, Standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise. Chegou mais uma semana. Aí sim, como sempre. Eu estou aqui, Thomas Penteada, e comigo pode se apresentar, senhor? Aqui, Leonardo Guai, O Peixinho. Pra quem não conhece, Leonardo né, Guai, para quem já conhece, já estamos aí na área um tempo. E é isso aí. Quem não tá no canal, já se inscreve. Aquela história <laughs> é toda dá um eu like, sempre. dê um comentário. Xinga a gente o... se quiser xingar. Elogia a gente. Vou começar o projeto, mendigo mendigo digital. Já <laughs> deixa o like, compartilha, se inscreve, segue aí com a gente, é isso aí. Cada like conta pra gente conseguir cada vez mais é, poder crescer isso daqui, de poder fazer mais, né? A nossa, é nossa meta é ter 20 espectadores agora. <laughs> Aparecer pelo menos 20 ali né, de pessoas que abriram o vídeo, pelo menos, é. ficaram um minuto e saíram, pelo menos já. A gente já vai dobrar. Assim que a gente dobrar, a gente vai começar as lições é. mais altas. a gente vai pra 30. É isso aí. E aí, como é que foi essa semana? foi falei... é, Tranquilo, quer dizer, trabalho, muito trabalho, muita, pouca, pouca diversão, alguns jogos, uma platina no, no Playstation oh. e, uma, e uma atualização usada no Gran Turismo. <laughs> Vamos chegar lá ainda. Pra variar. É. É, também, pra enrolar o trabalho, sempre tem que ficar fazendo as três coisas, né? Tem que tentar se divertir, você vai ver algumas corridas e ao mesmo tempo tem que trabalhar. Pois é, pelo menos amanhã é dia 1 primeiro de, de maio, dia do trabalho. É... Já vai compensar e é só o que eu fiz durante o do começo do ano até agora. É meio contraditório, né? O que você vai fazer no dia de trabalho? Não trabalhar. É bem Brasil, eu diria. O que a gente vai fazer pra comemorar o dia do trabalho? Não trabalhar. <laughs> Vamos pôr o dá uma semana já. Nossa. É <laughs> genial. Ah, beleza. Vamos então, primeira parte. Não, primeiro vamos, vou dar um toque aqui, porque afinal hoje, hoje amanhã na verdade, é uma data importante, importante no automobilismo, né? São, é vai fazer 30 anos desde o falecimento do acidente do Ayrton Senna, né? Um acidente que mudou o automobilismo, né? Chocou, porque era o momento do boom do automobilismo mundial, né? Antigamente, teve Sim. mortes anteriores da Fórmula 1, mas não era tão televisionado, era, tinha só as notícias. Esse não. Aí, fora, aí, fora que foi um fim de semana com duas mortes, né? Quase três, que o Barrichello também é. poderia ter ido. Também. Então, e um, isso. Duas e meia, vai. Isso quer dizer, 200 países viram ao vivo o, o acidente que levou ao falecimento de um dos maiores pilotos da história da Fórmula 1. Então fica aí o, um dia para se pensar também. É, fica um dia para se pôr na memória, é. né? E para a gente enaltecer também, né? Como que a gente o que, que a gente tem de piloto, o que, que a gente teve de piloto, sim. a qualidade dos pilotos que foram, e o maior, o último uma, um dos últimos maiores representantes do jeito que foi, né? Sim, sim. Então foi um marco, uma, um acabou virando um mártir do esporte. A pena Eu, Por um lado é bom porque quer dizer, um lado bom é ruim de falar, não, não mas vamos dizer, o um lado pelo tipo, menos foi através dele ele, que os avanços né? avançou Isso. a segurança da, dos, da, é. dos, das corridas, é. a toda a preocupação evoluiu muito por causa dele, mas Isso. não foi do jeito que a gente esperava. O que, é. que a gente queria é porque ele, ele, é o tirou, ele tirou uma das disputas, acho que mais esperadas da época, que era o novo, nova geração que no caso era o Michael Schumacher. Com o melhor piloto da época que era o Ayrton Senna, que seria vamos dizer, equivalente ao que foi o Lewis Hamilton com o Max Verstappen. Exato. E... É mais ou menos essa briga. E a gente perdeu essa chance de ter essa briga, que provavelmente seria do caramba. Cara, por imaginar, quero imagina só uma briga ali. É dois que não tiram o, oh, é tira o pé, é dois que não tiram o pé. É dois que, tipo, você vai mesmo e olha eu não sei talvez te vejo no muro então <laughs> e cara cara muda, poderia ter mudado a história completamente cara é mas porque eu começa a entrar no né é complicado é, não, mas é interessante você pensar porque, por exemplo se você segue o caminho meio o caminho meio normal o que seria o que seria o Schumacher com o caminho dele na Ferrari ok continuando a briga e outro caminho seria o Ayrton Senna indo para Ferrari e o Schumacher indo para outro lugar. Eu não acho Esse que essa... o Ayrton Senna é para Ferrari, porque no momento da carreira dele não ia no projeto uma Ferrari que estava capenga. Não, naquela época não. Mas, por exemplo, se ele Mas... pensou no final de 90, ali, Mas que a o final de pior. 90, quem levou é... lá para ele o Ross Brown e o Ian Byrne e tudo mais foi o Schumacher. Ah, o Schumacher é... foi para Ferrari e aí no meio de 96, que ainda não tinha não tinha trazido todo mundo, falou: ó. Esses caras que você tem aí são um, um bando de brega. Eu tenho uns caras lá na, na Benetton que correu comigo, que trabalhou comigo, são muito melhores. E ele trouxe. E ele ajudou a trazer a, os, os caras foda da, da Benetton. Então por isso que eu tô falando. Muita gente que é só, ah, o Ayrton Senna é pra Ferrari com a é Ferrari foda. Eu acho que não é bem assim. É... Mas agora o que seria? O Warri. Não sei. Ninguém, ninguém sabe, mas ninguém é interessante. Sabe. Mas pelo menos na Williams, provavelmente 96, 97 é fácil, eu acho E yeah, é, volta a X, mas é óbvio Não tem como confirmar uma coisa que não Sim. aconteceu Mas uh, ele estaria lá Provavelmente não daria pro Rio Ou pro Villeneuve, 96, 97 Sim. É, o Villeneuve ganhou é 97, né? É, 97 Foi noventa... Ah, então eu acho... Cara, se, se ele tivesse, se não tivesse acontecido Acho que ele pegava mais uns dois campeonatos Pelo, pelo menos, menos. É. eu também acho eu Acho que na Williams ele levava mais uns dois campeonatinhos Mas... Hum. Mas fica é só na memória, jogo. né? Fica só no carinho do... que a gente tem pelo olho. Mas vamos lá. Vamos para a notícia, já que estão falando de Fórmula 1, notícia de Fórmula 1, né? Tá... que bombou a semana inteira. Tá bom, até agora é a possível saída de Newey e da Red Bull. É possível e provável, pelo jeito, é. né? Porque tá tudo. Já tem até site de fofoca internacional falando que a mulher do Newey está tá comprando carro, tá procurando casa na Itália. É. <laughs> Então, cara, você já dá para ter uma ideia. É, já, né? Mas disse que o Aston Martin está tentando puxar ele com uma caixa enorme de dinheiro, com o fato de trabalhar com o Alonso e também com o fato de ser na Inglaterra, né? A equipe é, tem o seu quartel na Inglaterra, não na Itália, que também é preferencial para o Newey. E tem também tem a Mercedes, que está interessada, mas acho que corre mais por fora e também tem a possibilidade de ele se aposentar, né? Ele não é nem um pouco é. jovem. É também, né? E o cara já fez o pezinho de meia, né? É. Todo caso é, mas não sei, tá muito forte esse rumor dele com tá. a Ferrari, cara. É, parece quando e... começou o fogo do o, Hamilton do, na o, Ferrari, o... exato. Que então, ah, não, não sei, não, não, é nada, não sei é só é, então. boato aí. Quando foi ver, ó, já foi. É, tem questão então... dos contrato dele ainda, mas parece que vai, vai virar mesmo dele sair. E que a razão disso é de estar tá de saco cheio da politicagem. Ele é uma pessoa muito apolítica, né? ele não gosta dessa briga política inteira que cresceu na Red Bull por causa do Horner crescendo dentro da equipe, que gerou todo esse rolo com o Gilles Verstappen, com o Marco. E quem sabe o que isso pode acabar desencadeando também, né? Porque também tem o burbulhinho, com isso tem o burburinho do Max indo para a Mercedes, né? Que ele não chegou e falou: Não, não vou, não tem essa história. É, não, não mentiu. <laughs> Aquele negócio não falou que sim, mas também não falou que não é. Então dá para dar né? porque até porque o Honor não é meio que inimigo dos dois que são mais próximos do, do Max, né? Que é o Helmut Marco e, e, e o pai, obviamente, que é o Jesus Verstappen. Mas eu não sei, eu acho que o, Ver, o Verstappen ele é muito ambicioso. Ele não, ele, ele sabe que ele tá no melhor lugar para ele, é. Mas até quando, né? Porque 27-26 é. Uh, é o regulamento novo. Uh, Vai vir o um motor Ford, né? Não vai ser mais esse que é o Honda, né? O Honda. Sim. E aí? Então, aí que tá, mas aí que tá. O problema é que a diferença é muito grande, cara. Ah. Se, se esse ano ainda, se agora. Por exemplo, esse ano estão falando que os próximos upgrades da Ferrari já para a próxima etapa, acho que para lá é né? Já estão falando que a coisa tá assim, tão vindo muito forte. É, o... Se a Red Bull começar a perder desempenho. Começar meio que a equiparar com as outras, eu acho que é mais viável, mas enquanto ela estiver muito na frente, eu não é que sei, não. Falou que, que o Red Bull meio que já tá meio que batendo no teto, que ela tá tão à frente que não parece, mas a evolução do carro não tá tão boa. Enquanto a McLaren evoluiu pra caramba, e a Ferrari, Ferrari também tá... vem evoluindo. Uhum. Mas vamos ver, é. né? A gente fica na é. torcida pra que isso aconteça mesmo, que a Ferrari e a McLaren consigam de fato brigar com a Red Bull. Esse ano ainda. Não pelo campeonato, porque eu acho que o campeonato já foi, mas pelo menos algumas corridas até o final do ano, quem sabe? É, não, eu acho que o campeonato vai, pelo menos eu acho que ele vai, vai terminar na mão do Verstappen também, mas. É. É, eu acho que não vai ser aquele negócio de o cara garantir com oito etapas de antecedência. Talvez é. ele tenha um calorzinho aí no final do, do vai garantir com três de antecedência só. <laughs> depende da vamos ver, depende da Ferrari e da McLaren, vamos ver. Outra notícia da Fórmula 1, da dança das cadeiras ao Hulk, vai para a Sauber, né? Para participar da equipe da Audi, na verdade. Obviamente que ele não está indo para a Sauber por causa dessa bagunça que está agora, né? Ele já está indo com um projeto a longo prazo junto com a, com a Audi. Que uhum. parece que é. tem um projeto bacana, vai vir com motor também, né? É, a Audi vai vir pesado. Para colocar o Huckenberg de primeiro piloto. É, que é, um carro alemão, é uma empresa alemã que é um carro alemão, né? Piloto é alemão, não. Né? É, não tem outro alemão pra pôr. O né? outro que seria a opção seria quem? Vettel, mas Vettel já se aposentou. Né? Você vai... tá... É, só se o Vettel voltar, mas será que o Vettel voltaria? É, para uma. Sei. É, não, já não vai, porque já chamou o Audi. E pra um talvez também, né? Você não tem a confirmação. A Audi pode vir e não dá em nada também. É, também, também que tem essa, empresa também. alemã Eu acho que sempre eu tem uma. É, eu não... é, então, que é o problema. A hora que você fala de Audi, Porsche, BMW. É, você sabe que os caras não vêm pra brincar. É, os caras não pra brincar. Normalmente, não. quando esses caras vêm, eles vêm sério pra coisa. Então, você é. já fica com um certo pé atrás. Então, sei lá, né? Mas vamos ver cara, se o Carlos começar a pilotar demais nessa Não, ele tá Audi, bem. Aí, você... Se você pegar o carro da Haas, ele tá bem contando com frequência. Ah não, sim, sim, ele tá, conseguiu que acho que dois, sim, um no um, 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 um lugar, um décimo lugar, coisa. Assim. Ah, assim, tá... Ele conseguiu umas três etapas até agora. Então não tá mal não. Mas seria, seria interessante ver ele brigando nas primeiras posições com uma Audi também. Tá A outra notícia que eu tenho aqui é tá escrito assim, né? Que eu tenho meus lembretes. F1, Domenicali é um bosta, <laughs> que é o presidente da Fórmula 1. Por quê? Porque ele, ele é muito picareta, ele teve o... alguém questionou ele, né, que falou que os pilotos não estão insatisfeitos com o número de corrida, falou que é muito, mas ele falou que não, tem que fazer isso pelos fãs, que se não fizer isso pelos fãs é uma sacanagem, eu falo, ah tá, e quando os fãs querem mais uma equipe, você tá cagando e andando, né, é. seu picareta de merda do caralho. É, pois é, nessas horas o fã, o fã, o fã conta, né. É. No, no quando é conveniente, dia. né, pula é um picareta esse cara, nossa senhora. Assim, não, cara, é irritante. É irritante o negócio desse. Começa a tirar totalmente a credibilidade da marca. É, começa não. a ter os representantes desses desse falando merda, mostrando o interesse do cara. Aí fica. Putz, é irritante. É irritante. Acho que, por exemplo, Sprint ainda não foi bem aceito. Tá meio bem misturado. Cara, Sprint tá bem zoado. Bem tá zoado. Assim, o calendário tem muito. É negócio, os caras se matam muito. Os caras vão muito, sei lá. Os pilotos Sim, não é. gostam. É. Não vale muito ponto, não é. Estraga o show do principal, que é de domingo. Tipo. É. E, mas, para eu, a impressão dos fãs não vale. Hum. Tem fã, muito fã que acha que 20, 24 corridas é muito. Mais é sprint, que demais. são seis Quer dizer, são 30 corridas. É muito. aí o, é, mim, a ah. importância de cada corrida: quanto mais corrida, menor a importância para cada corrida. Mas porque é. tem mais tempo para se recuperar caso haja algum problema. Bem, bem, bem isso. É. Para mim, a ideia de Fórmula 1 que eu tinha, que era assim: é uma corrida por mês. Finalizador é, acho... ali, não, lógico, você não vai colocar os quatro, os quatro semanas, porque não vai fazer de janeiro a dezembro. Mas, ali a cada três semanas e pouco, é tipo uma por mês ali, praticamente. Para mim, ainda mais. O número ideal, para mim, seria 16, se quiser puxar no máximo 20. Ah, 20. No máximo e já chutando é, alto, é, pra mim já, já tiraria três. Já é, dá uma ajudada. Tiraria quatro, ah, é. são 24 sem sprint ah, 24, 24, e 24. sem sprint. É, não é. Eu tiraria mais. O cara não quer, não quer ajudar o ambiente com um negócio de. de... Emissão de carbono, não sei o que. É. Okay, okay, já vamos cortar a logística já, Já vamos tirar, 14, tirar 12, 12 corridas já daí. Já vamos cortar pela metade o gasto de carbono, já que esses caras estão é? isso. E dá mais. Mas também já dá para pra outros. Aqui a Fórmula não quer isso. A Fórmula não quer ser a única e dane-se o resto, né? Então até que ano que vem ela colocou corrida de, do Canadá no mesmo, no mesmo dia de Le Mans, certeza, para não ter perigo de algum piloto ficar interessado em correr Le Mans com o crescimento da WEC. Certeza, não vai dar cara de politicagem isso daí. Não, se você pegar a história da Fórmula 1, você lembra os grupos C, os carros, o Grupo C da WEC é, Vai é. procurar a história, você vai ver que tem dedo na Fórmula 1 com o fim do grupo C. Que, que é, foi o dedo da Fórmula 1 que fez proibir o motor a turbo para virar o de combustão, aumentou o preço dos carros, o que fez perder interesse. Ah. Ah, tá. aí, olha a lição de história aí pra quem assiste. Vamos então, procurar. É. Cara, que raiva. O grupo é. ser animal, cara. Não, é, pra mim são os caras mais legais: cara. 787B, é. a Jaguar, tem a Porsche. É o... sabe a Porsche, no caso. Sobre Ford Mercedes, Ford. Sabe a Mercedes. sabe Mercedes. Tem a Unistel 92. Isso 92 é 92C. É, tinha 890 também, né? Não, tinha que apagar cacete. Cara, tinha um. Cara, era pra quem uma... conhece o Gran Turismo 7 sabe do que a gente tá falando. É uma, muito é uma era de ouro que eles falam né? na época do Endurance, naquela época. Que infelizmente acabou, né? Segue a próxima notícia, tô ficando triste é. Última da Fórmula 1. É Logan Sargent Que parece que talvez seja riquicado Kikago... no meio do ano, né? e é eu acho sacanagem Eu vou dizer não mas ele não pilota muito bem né eu concordo mas no momento que você já deu a tipo a confiança de dar o um carro para essa temporada se fosse para que cava no final do ano passado você deu a, a, a chance agora e você fez cagada com ele agora Só lembrar que uma das coisas ele não correu porque ele teve que dar o carro dele para companheiro de equipe que bateu o carro é, é difícil né pô no último Aí... em Shanghai, ele foi punido porque não avisaram ele que o que ele que o na bandeira, saindo no box, né? Ele, ele ultrapassou antes da, depois da linha branca do, do que o Huckenberg, então ele devia ter a volta, a posição de volta por Huckenberg. uma coisa que ele não vai saber, lá dentro não dá para saber, ah, Que palhaçada. O Williams tá fazendo, fazendo Esse cara de modo desfiatório. É, então. Tá tornando de sacanagem. Os caras estão queimando ele. Parece que os caras fazem tudo pra queimar, queimar os americanos na Fórmula 1, cara. Não, é alvo fácil. Ele não, né, deixa, é, não deixa a Indiret entrar com os negócios. Agora é o único que o americano que tem, o cara já estão botando na fogueira. Mas vai lá e coloca três corridas lá, nos Estados Unidos. É, vai, vai botando. Puta merda. É, né? <laughs> Lembra, ainda bem que falou isso. Agora é Miami, né? Miami, o... que é a pior das três. Cara, e, oh, e essa Flórida? E a Ferrari azul? vai rolar? Não, não sei. Ele mostrou, parece que a asa vai ser. Uma parte, acho que a asa vai ser azul. Pelo menos da parte que mostrou. A asa dianteira. Ninguém sabe. Né? Os caras mostraram a foto daquela Ferrari prata e azul lá da década de 70. Bonita, hein? É bonita. já fizeram uma projeção daquela pintura. É. Mas, cara, ninguém sabe o que vai acontecer até agora. Vai ser só... a Vai chegar na hora da corrida os caras vão botar uma. uma, fi... uma riscozinha. É, o retrovisor azul. É. É. Agora, notícia de Fórmula 1 acabou Já passou uma raiva né? <laughs> a Fórmula E anunciou O novo, o novo carro né, para o ano que vem Que é o Gen, Gen 3 Evil Não sei se você chegou a ver que, tem, que ele acelera De 0 a 60 mais rápido Que um Fórmula 1 60 milhas né? Seria né? o 0 a 100 é. 1,82 1,82 cara então cara é muito forte é muito foda. É, é, o, é o lado bom do elétrico cara. é muito torque esses caras têm torque instantâneo é não tem delay ele se aperta toda a energia já no, no pneu tem né? essa é. não tem aquele negócio de, de... da inércia né ah. do inércia do, dos componentes Você já vai de uma vez cara é. É absurdo okay. é esse, esse esse é o lado engraçado da Fórmula E só falta um barulho agora é, mas tem que fazer um barulho fake Vai ter um Porra, cara gritando não. atrás. Não. <laughs> hum. Tudo pelo esporte. Vai ficar bonito. Ah, próxima notícia. Vamos hoje. Vou passar rápido o GTC do update. né? Já tinha mencionado. Foi um update fraco. Só os três carros. De interessante para mim só o Chevelle. Mas não tem no que usar. São três corridas que você faz em uma hora e acabou. Certo? Genial. É, é isso. Show. Esse é o, o, o resumo do, da atualização do mês. Você, ah, agora outra coisa interessante, você viu que teve uma co corrida de inteligência artificial lá de, na, em Abu Dhabi? Ah, eu ouvi. Os <laughs> caras fizeram e eu, até falaram que eles simularam um stroll, né? Ah, que acertou a traseira, Aí, ó. <laughs> Levantou pro... o carro. Pra quem acha que os carros andam sozinhos hoje em dia, tá aí, ó. Você quer ver como é que o carro anda sozinho? Vai ver como é que foi essa coisa de inteligência artificial. Ó. Os carros parava no, no meio da, do, da pista, sem saber o que fazer. Tá bem... É que, pra ser justo, não, não deve ser fácil. Parece que eu não vou cagar em cima de quem tá desenvolvendo esse negócio. Eles pegaram dá ver, eles pegaram um chassi de super fórmula. Eu acho que o motor não é porque tava bem mais lento, mas chassi, pelo menos o chassi é de super fórmula. Uhum. E colocaram pra correr lá no Abu Dhabi. Acho que, não, agora não sei se foi no circuito inteiro ou não, porque eu não lembro de ter visto a parte. Eu acho que, eu acho que não ah. foi o completo. Acho. Bom, não sei, essa parte que eu não cheguei, porque eu, não ia, eu ia ver isso. Ao tempo. Eu só ah. vi os melhores lances. Cara. Mas. Veio os melhores cagados. E ele, parece que a equipe só recebeu dois hum. meses com antecedência, o carro mesmo, pra trabalhar. É. E a primeira vez que eles colocam numa pista nessa velocidade. Vai acontecer, a gente queira ou não, vai acontecer. Sim. É evolução, não tem como. Você tem, você tem que evoluir junto, não tem que tentar evitar ela. Uhum. Mas claramente tá bem distante. Então, para quem acha que é corrida é hoje é tudo automatizado, porque tem computador, caramba, quatro, tá aí, ó. Não, mas eu vou ainda viu? Do jeito que a coisa tá aí de de questão de tecnologia, questão de segurança, do eu só, eu só vejo dois futuros atualmente. Ou você vai ter só corrida de ar, os caras vão parar de não vão ter mais piloto, os caras não vão ter mais piloto em pista vai ser só bote correndo, ou você vai ter os caras correndo tudo por rádio frequência, igual carrinho com controle remoto, mas com os carros de verdade. Então vai ficar tudo como se fosse um monte de cara no simulador. <laughs> correndo com os carros físicos e os carros físicos se batendo, fazendo tudo à vontade, sem o risco de matar ninguém. Porque cara, é o cara, é. é o que o futuro leva, porque assim você pode pensar pela tecnologia e pela questão de segurança, tira o cara do carro então de uma vez e bota os botes para se matar, cara, porque dá para ser mais agressivo, é né? Porque são tem um risco é. de vida. Já que você quer fazer uma corrida desse tipo Então tira os caras de lá E põe todos os, os carros Sem piloto, só com rádio por rádio de Frequência e faz a corrida Ó, ó, ó quem joga Simulador aí, a oportunidade oportunidade do tô futuro fala, tá falando, Tô falando, tô falando verdade. Eu falo que o automobilismo virtual era pra ser uma porta De entrada pra isso, mas os caras ficam pensando Só em joninha Japonês filha de uma vaca fica pensando Só nessa porra de Games e esporte. E da, da Nation, né? Nations Manufacturing É a única coisa que importa. Eu vou mandar meu currículo para esse cara. Não é possível. Não é possível que só eu tenha suas ideias. Nah. Ai, meu Deus. É, não, eu Falei, precisa de episódio. <laughs> eu tô enrolando foi dois meses, episódio específico só para xingar. Pra lavar a alma ainda. <laughs> e vamos agora para pra Indie. Indie TV, vou ter duas. Primeiro, a primeira notícia é que um. O Malucas é um piloto da McLaren, era, foi chutado e ele nem correu esse ano porque tá, tá incontudido, ele tá com problemas. Tá, tá zoado, não tem como correr, não tá em condições. Aí a McLaren foi lá e chutou ele. Não vai fazer nada mesmo? Tá mas eu certo. acho uma mão mancada, pô, o cara tá lá zoado, vai pum, não, não, vai, não vai, consegue correr, dane-se então. Ah, mas o problema é de saúde, dane-se. Problema. Fica aí que eu fico aqui. É. E aí, então abriu uma vaga, aí agora é só saber se, por exemplo, o Theoportian, né? Que por não tô substituindo, se vai, hum. vai pegar de vez essa vaga ou não, ou de repente vai dividir com ele, o Theoportia é correndo as mistas, nas de rua, né? E alguém correr as ovais. Que... Você precisa sabe, saber correr o oval, né? Não é uma coisa. Que é. você colocar qualquer um, tipo, vai. É. Vai, tartaruguinha, só é. acelera. E a, outra... é, sim, sim, sabe, sim. e a outra notícia é que teve mutreta na primeira corrida de São Petersburgo, é, o... a equipe Penske que tem o Will Power, tem o Scott McLaughlin que acho que foi o terceiro e o Neil Garden, que foi o vencedor, roubaram no popular brasileiro né, roubaram na corrida, fizeram o que não podia, que usaram o push to pass durante a relargada foi 9 segundos o New Garden. 9 segundos de tempo pra caramba. Cara, 1,9 o Scott McLaughlin. O Will Power não apertou. Mas é. por isso que o Will Power só levou 10 pontos de penalidade. Tá. Já os, o McLaughlin e o New Garden foram desclassificados na corrida corretamente, porque o é, usou não. um outro que não pode, é proibido. Tem, não tem nem o que falar. Tanto nem... é que é a que aceitou de bom grado, né? Nem é. Depois teve entrevista. Não, você tem que ver que eu pensei que a regra tinha mudado. E você. Não, pô, você pode me chamar de cretino, de babaca, de bab... não sei o quê, mas não pode me chamar de ladrão. Ah, de, la... de mentiroso. Ah. Mentiroso não. De... não é. talvez. É mentiroso jamais. <risos> <risos> Genial. E com isso eu já emendo com a primeira coisa que a gente pode comentar, que foi a Indies. Em Barber. Uma boa corrida. E o Onde foi? Onde foi a corrida? Hein? É Barber. Eu esqueci o nome dele. Barber Motorsport Park. É isso aí, né? Park. não certo. Sport Park. Tô certo. Tô certo. É, que, é que zoado esse nome. Barber Park. Sport Park. Em, é, quem foi, em Alabama. Quem ganhou foi o, quem ganhou foi o, o tal do McLaughlin aí. Que é que foi. foi um dos caras <laughs> punidos. Então, pelo menos, já deu uma recuperada com essa é. vitória aí, da, da última, dessa última etapa. É, ele soma um piloto, só que roubou, faz o quê? É, detalhezinho. Foi uma corrida, uma corrida interessante. Já começou bem tensa, antes da sexta volta já tinha cara fora da, pri, da corrida já. É, o, o Pato Awar já... Pato ar, não. Foi, foi ele mesmo. Pato já... ah, tirou, foi o Pato Já tirou o Pietro, já tirou o de já, é. felizão. Ainda De deu um tortó no Theoportchair, o saiu da pista outra vez sozinho, ele teve um dia pra esquecer. Foi na, na torre, É, o Pietro é, acabou tá bem... ficando em 27. É né? engraçado que o Pietro abandonou. Aí teve bandeira amarela ele voltou pra andar umas voltas para poder pontuar. 27 lugar. O Aqui tem, conseguiu 5 pontos. Fez 5 pontos ainda. É, ah, então. É, já, já é alguma coisa. Ping Ray também, o e Rob também ficou fora. Alexander Ross também quebra a mecânica. O Rasmussen teve um erro lá. Acho que ficou em 24º. Sim. O Newgarden New Garden tava na frente com um bom tempo lá na frente da corrida. Ele teve um toque com o... Quem que foi, Kieran? Rosenquist? Não, o Armstrong. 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 Marcos Armstrong ele teve um toque com o Neil Garden. O perdeu um monte de posição. Chegou em 16 lugar. O Scott de Dixon, que foi Carma. o vencedor da última prova, foi lá para 15. É, ó. Karma, 16. <laughs> Dixon, 15. É, o Dixon foi, bizarramente, foi mal. E o Dixon do. ele não correu bem, não. Não foi bem, não. Ele largou em 13 perdeu duas posições no geral ainda. Mas isso que é legal, né? Tipo, cada um tá bem, cara. É, é. Você for ver, ó. O primeiro foi o Scott McLaughlin. Will Power na segunda posição e o Linus Lundqvist na terceira. Lundqvist. Lundqvist. na terceira posição. Esse cara que eu não tinha visto até agora nas posições de topo. Ah, não, ele ficou em vigésimo em Santa per... Santa per... São Petersburgo. E décimo terceiro em Long Beach. Não, é. E agora ficou em terceiro. Então, nossa, ótimo resultado. E esse aqui é legal, né? De, de, do automobilismo, né? coisas assim. É. Você tem o seu é. Se você tem o seu dia bem, você vai ser recompensado. Pois é. E o fator do carro, dos carros em praticamente, é, o praticamente mesmo, mais, né? Ele deixa a coisa muito mais legal, cara. E aí, ó, aí a gente tem esse tipo de coisa. Assim. Esse tipo de resultado. Então, vencedores diferentes em corridas diferentes. Né? Pô, demais. Quatro então, corridas, uma delas não oficial, mas quatro corridas e quatro vencedores diferentes. É. Igualzinho à Fórmula 1. É idêntico! Aqui, não. É idêntico. Não. Tem eu... Quatro corridas. <laughs> Fórmula 1 são quatro corridas diferentes com o mesmo vencedor, é diferente. E O que, que você achou do circuito? Isso aqui não conhecia, né? Pra Era, mim é uma montanha russa, é, tipo, você pode ver que é, as curva descem e depois sobe. Eu vou falar que ele me lembrou bastante Road América, num, numas partes que eu olhava, assim, inclusive da pista. É que é bem um de né? É, então. Às vezes parecia que tá, os caras da tá correndo em Brands Ratch. Você olha os pedaços assim, eu vi três pistas na cabeça. Road America, Brands Ratch e Road Atlanta. É, não. E uma coisa interessante lá, já aproveitando que alguém gosta de moto, lá tem um museu com o maior número de motos. Acho que tem mais de 500 motos no museu lá de motociclismo. Ah, é, então, pra quem tiver um dia interessado, tá estar perto de Alabama. Se passando por lá, vai Isso lá no museu das E motos. tem outras coisas também, que lá a gente tem as estátuas. Por exemplo, numa das curvas tem uma estátua lá de uma aranha. Inclusive, <laughs> no, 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 na corrida caiu um manequim no meio da pista, você viu? Ah, Eu, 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 <laughs> eu vi cara que é uma mulher ali. Alguém eu jogou. <laughs> Mas eu, eu achei que tinha jogado aquele negócio. não deve ter jogado. Não Alguém jogou é... tava na passarela. Os caras jogaram um o manequim de estrada da passarela no meio da pista. Foi bonzinho aí que ainda foi veio... na lateral. Imagina se foi no meio da pista que o carro tava passando aí. Ah, não, mas teve o um carro que acertou ainda. Arrancou os dois braços do boneco. É. Não, ele ficou com os braços pra dentro da, pra dentro da, da pista, o cara passou, levou os, duas, os dois braços ele embora. <laughs> o cara que fez tinha que ser preso, mano. Imagina você cair em cima de um carro. Se fosse eu dirigindo, eu ia peidar no meu. Do... Caralho, o que, que é isso? <laughs> não, não é. Cara... É perigoso, porque se você é vê um negócio caindo merda. assim parece uma pessoa, até você ficar um manequim, você vai tentar desviar. E? Nossa. Caralho. Irresponsável pra caramba. Imagina o trauma, o cara passando vendo uma mulher caindo da plataforma. É. Nossa. Noção. Mas no mas, geral, foi no marginal, a cuida foi, foi positiva, foi muito boa. É, é foi, foi, foi tranquila de resto, mas foi boa aí. O Mark Luffin agradece. E com isso, Conto Hertha, acho que é o, é o líder do, campeonato, do né? campeonato. Isso, 101 pontos. O segundo é Will Power com 100. O terceiro, Alex Paulo com 98. Em quarto, Scott Dixon com 94. Em quinto, Félix Rosenqvist com 87. É. Você quer uma disputa de campeonato? É, e o Clóvis Raptor chegou em oitavo nessa corrida. Oitavo, hein? é. Oitavo e continua líder. É, tá, tá bem, bem pegado o negócio. É, pra os o campeonato da Índia. Os três primeiros não ganharam nenhuma corrida oficial. Fica <laughs> na média de ponto. É, tá sempre lá na frente, não, não roubaram. Aí, ó. Pois é, aí. Eram recompensados. É. Já estão colhendo os louros, já. Isso aí. É bom, bom, bom. Agora vamos pro próximo. Fórmula E em Mônaco. Sabe quantas bom. ultrapassagens teve nessa corrida? Cara, eu não contei, mas eu acho que uma porrada. 190. Cara, 190 ultrapassagens? Que absurdo. Sai, só não foi isso aí, 190. É bom, tem a natureza da Fórmula E, né? Que você quer não, não quer muito ficar muito tempo na frente pra. Não, 197. Pra não gastar mais energia, né? Mas mesmo assim. É, não, mas cara, mesmo assim, se for pensar num circuito travado que nem Mônaco é. É que é bem menor, né? É mais lento que um Fórmula é. 1 e bem menor que um Fórmula 1. Bom, é verdade. Também me dá uma ajudada, é ajudado, né? cara, coisa pra cacete, 190 ultrapassagem. Acho que é mais, é mais ultrapassagem do que tem na temporada de Fórmula 1. <laughs> brincadeira, eu acho eu que dá na temporada de Fórmula 1 não tem 190 ultrapassagens. É, eu acho também. Eu pensei que você ia falar, acho que teve a Fórmula 1 em Mônaco, isso daí deve ter feito na história inteira da, de Mônaco. É. As coisas de Mônaco foi tipo... 50 em Guaraná com o até <laughs> hoje não teve não isso. Não teve isso de Mônaco na Fórmula 1. <laughs> é, isso é absurdo. Bom, falar em Fórmula que tinha falar, né? Tá saindo os trailers do jogo da Fórmula 1. Ah, 2024. E é. Parece a mesma porcaria, só dando uma aqui. <laughs> Aquele parênteses, só pra vocês ficarem sabendo, vai continuar a mesma merda. É merda. Mano, voltando então... pra Fórmula 1, vai, porque eu falo que importa, <laughs> vai dando aí. Fórmula 1 não teve coisa disso no final de semana, então. É, deixa semana que vem, só que a gente compensa. É. Ah, o, o vencedor da coisa foi o Mitch Evans, né? Mitch Evans, não, foi, já é dobradinha da Jaguar. Mitch, Mitch Evans com o Nick Cassidy, é verdade. Dobradinha da Jaguar Teve algumas dobradinhas, cara. Teve um pedaço da corrida que eu achei que iam ser quatro, quatro duplas ali seguidas, mas ali do, do final da prova, ou ali do quinto lugar para trás, deu uma mexida. Mas teve lá o Mitch Evans, o Cassidy lá nas primeiras posições primeiro e segundo. Aí o Van Dorn com o Verne, os dois da Penske, em terceiro e quarto. O Pascal Berlai em quinto com a Porsche. O Oliver Holland com a Nissan em sexto. O do Félix da Costa com a Porsche sétimo e o Fenestraz o um Nissan, Nissan em oitavo. E a... então, assim, quatro equipes nas, nas oito primeiras posições. E a primeira vitória do Mitch Evans na temporada, que tirando o Pascal Vina, que ganhou duas corridas, o resto só, só ganhou, o... não tem ninguém que ganhou mais de uma corrida tirando o Pascal Vina que ganhou duas. Então, teve quantas é. corridas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito corridas com, com sete para sete pilotos diferentes. É, é é, se o Roland não tivesse feito as cagadas lá na outra, talvez ele tivesse, mas. É, né? Então, teria ganhado as duas coisas, inclusive. Ele poderia, mas não conseguiu. É, é mas ficou um estado por aí, pro pessoal ali. Mortar, cara, o um acidente ali, que um dos piores acidentes foi o do Mortara, que bateu sozinho ali no terceiro setor. É. Ali na, depois do. Na piscina, ah, né? Na piscina, a parte da piscina. O Buemi fez uma cagada ali no, no carrossel lá do. No, no carrossel lá do. Cara, eu, esqueci, eu sempre esqueço aquela parte de, do circuito da descida lá do, de Mônaco, do hairpinzão Ah, do Herpinzão. Ah, no Herpin. Travou, é, até que ele travou, acho que ele travou o sete câmera ali. É, sete que terminou em 19 nono, Cara, que lixo E o Lucas de Graça, décimo primeiro. Então não foi um bom dia para os brasileiros. Né, de graça também, de bom de graça que é o ABT Cupra, sempre lembrando, e o sete câmera que é da IRT. É. é, foi. Foi uma corridinha até que boa, tirando esses, esses acidentes aí, mas continua na mão do Pascal O campeonato. É, e só é nossa lembrar o, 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 o negócio lá de ganhar mais potência no motor que eles colocaram na parte ah, do hotel. Outro. Sim. Pô, é no setor mais lento da pista. Ah, ele é horrível. Os caras colocaram por fora da... da. daquela curva e vai pro setor que dá no Harpin. É, genial. Já Essa é ruim. Essa, aquela coisa não serve pra porcaria nenhuma. Você pode, eles podiam tirar aquela porcaria, na minha opinião. Attack Charge, né? Cara? Acho que é. Attack Charge é. é não é isso não. É, cara, honestamente, o raio eu não vejo os caras passando muito naquilo ali, não. Não, eu eles não evitam que acho que, Eu acho que tem que usar, mas eu acho que eles evitam porque eles perdem posição, porque você cai atrás e para ultrapassar é mais difícil, mesmo com mais potência. Oh. É, talvez seja um os pontos da se burá. nas próximas temporadas aí, é, que tá virando só enfeite. Bota uma garrafa de nitro de uma vez no carro. <laughs> vai ser bonito. Nossa, é. Tem umas coisas ainda que tem que muito melhorar no, é, na Fórmula 1. Categoria categoria nova, né? Pra assim dizer. E ele tenta tentar... Cara, tem, tem muita coisa pra arredondar. É que eles tentem criar, fazer coisa diferente, pra tentar ser diferente, né? Dos outros. Mas... É, a Fórmula 1 tá 80 anos aí, continua fazendo merda, então. É, não. O Eu... um exemplo disso é essa porcaria dessas sprints. É, então. Posso ficar. O episódio inteiro eu falando mal desse, dessa porcaria Bem, dessas sprints. A, a, a Fórmula 1 tá me ensinando a ser mais tolerante. Se a Fórmula 1 fazer uma bosta dessa, porque eu não posso ser tolerante com os outros? Ah, então. Não, tá tudo certo. Eu fui ver agora que o Sam Bird não correu, né? Não, ele tá. Eu não sei o que aconteceu com ele, não, não entendi também, mas ele tá entrando no lugar dele e o. qual que é o Barnard. Ó, o Taylor Barnard. O, Taylor Barnard. Deixa eu ver, no só no eu curioso. Até que não tem nem a foto dele nos resultados ali. Ah, é, não. O que, que aconteceu agora? Não lembro. Pô. É o São Bird que ele já foi um dos. Ele falou que venceu uma etapa do. De São, São Paulo. Paulo, então Então ele já tem um carinho grande. Eu tenho um carinho por ele, pô. caramba. <laughs> eu só lembro o nome dele por causa disso. Eu <laughs> Por causa de lesão. Tá, tá lesionado. Tá, por isso que ele não correu. Então, o lesionado de fica ali fora da, da etapa de Mônaco. Então tá, é. isso. O com companheiro isso... dele ficou na frente do. do o do Bernardo ficou na frente do companheiro dele, então. Então foi bem. Primeira corrida. É. Nossa. Não tem muito companheiro, então se com isso. Com Jake Rang, sim se preocupe. É. Com isso, o Pasco Aver, como você falou, continua na liderança, seguido do Nick Cassidy e em terceiro, o Jake Dennis. É, Jake Dennis. É, Jake Dennis foi mal também nessa prova, hein? Foi, foi. Ele Chegou décimo oitavo. aqui, quer ver? 18º. Décimo 18º, décimo é, né? Então... Perdeu pontos importantes, cara. Porque nessa luta, já tá 13 pontos atrás. Vai, ter que correr no próximo, é. literalmente. E no... E no né, de... De equipes, a Jaguar tem tá primeiro com 172, a equipe tá disparada já. Contra a Porsche com 128. E Andretti com 113. Caramba. Eu acho que é, esse de Mônaco ajudou muito, né? Porque já que foi caramba. dobradinha. É, dobradinha que ajudou pra caramba. Ainda mais com o pessoal ficando lá pra trás. É. Realmente tomou. Deu, deu uma boa sorte. Ajudou, ajudou bem no resultado aí. Essa, essa etapa de Mônaco. É. Boa. Bom, beleza, Matão, Fórmula E. Vamos, vamos para DTM. Começou a DTM. a DTM, famosa DTM. Eu acho que das competições de GT nacionais, a DTM é uma das mais famosas do mundo. A spa mais famosa, né? Tirando o Nascar. Eu, sim. Acho que sim. Por quê? que, não? O DTM, você fala qualquer um que curte corridas, você fala DTM, a pessoa sabe o que significa. <laughs> não, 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 isso não, Deutsche do, <laughs> Masters, não, acho que isso não, o nome não, mas sabe que é corrida. Até porque tem não, carros emblemáticos, tem... históricos, que correram desde o, que... o DTM anterior, né, até o, o atual. Cara, o de 90 da DTM são os mais icônicos. É que o nome de da DTM antiga é, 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 é diferente, cara. eu não sei se você sabe. Era. Meisterschaften. antiga é. uh, era Deutsch-Turwagen-Masterschaft. Do... E agora é Deutsch-Turwagen-Masters. Ah, melhorou bem. <laughs> melhorou pra caralho. Cara, que bosta de nome também que eu nunca decorei isso. Falar um alemão é foda. Cara. É, mas, bom, tá bom. Mas antigamente os carros eram mais legais. Alfa Romeo? Alfa Romeo, Mercedes-Benz, Sentinela um Os ópio o Astro o Calibra. É. Tinha um... Era ó... único, né? Você lembrava desses carros, você lembrava de DTM. Agora Cara, você vai ver esses carros falava falar um GT3 qualquer, de qualquer competição. não. Mas, antes, né? não. Identidade. Os carros antigamente, as corridas eram assim, identidade. É. Agora que tá tudo com esse negócio de Espeito padronização, é de... de questão de, de simplificar custo, diminuir custo é. cara, se olha pro carro você não sabe se ele é DTM, se ele é GT3 se ele tá no, um, sei lá qualquer corrida da vida se ele tá na NASA, se tá na Europa se tá entrando no GT500 da vida no Japão cara virou, virou uma farra não tem mais uma identidade clara é, é só quem segue mesmo sabe é ali o que é o que, que é o que é, mas é culpa das empresas não, não é nem culpa da, da, do campeonato. Isso é pressão da nem das equipes, é impressão da, da Ferrari, Lamborghini, alguma de BMW que fala não, não quero gastar esse dinheiro para fazer algo diferente. É, não, e, e uma coisa que eu acho que era mais legal antigamente é que os, os carros que os caras preparavam para corrida não eram os carros de ponta. Você não quer uma Ferrari correndo? No, não era, não era, era, não era carro de rua carro de modificado. Exato, cara. Isso que era para mim, isso que era a graça da coisa. Era você pegar, você saber. Pô, tem um o cara tinha uma BMW ali, uma M3 da vida. Fala, cara, os caras usam a base do meu carro para correr. É eu por isso que tinha tá aquele ditado é, nos Estados Unidos, né? Você ganha coisa no domingo para vender na segunda. Exatamente. Agora você pega lá, ó, a DTM. DTM, o que, que é a Ferrari? Que é carro de luxo. Ninguém, ninguém tem uma Ferrari Huracan só, só... M4, 728. Cara, é só carro de ponta, cara. É. Meio que perde a graça da coisa sabe? Por isso que eu gosto de TCR. Também. Eu sou apoiador de TCR. É. Cara, TCR, tô tô, tô tô levando a sério esse TCR agora. Agora tá ficando legal. Mas, cara, isso tirar muita graça esses carros só que tem carro de ponta. Você não tem para onde muito pra onde, pra onde mexer. É. Okay. Enfim. Bom, oh, bom resultados. mas não é culpa do, de quem tá pilotando, né? Não, não é. Se quiser, a gente respeita. Foi em, A corrida foi em Motorsport Arena-Orschlaben. Vou, ah, vou lá, aprender a tô, tô, tô gastando no, no alemão. No hoje. alemão, é. Não, mas eu acho não que tenho. esse é o mais difícil das nove das pistas. na veia. Na pista que você conhece bem, do Project Cars. Ah, não é de uma das tá. minhas favoritas. É. Também, mas... Foram duas corridas. O primeiro o Jack Aitkins, que já correu de Fórmula 2, correu uma corrida de Fórmula 1, inclusive, substituindo. o Ru... Quando o Russell foi correr pela Mercedes lá em Bahrein, o Aitkins substituiu o Russell naquela corrida, na Fórmula 1, pra quem quiser lembrar quem é o Jack Aitkins. Na... Pela equipe é. da Emil Fry, que é a... tem a pintura no Gran Turismo 7 na, na Lexus, né? Era no Lexus. Era no, no, no Lexus. Lex. E Lexus e Lamborghini, acho, também. Mas, anyway, uh, no Eles colocaram a pintura da equipe da minha Lamborghini. Mas, nesse caso, ele ganhou de Ferrari. 2.96, como toda a competição de é. T3. E na Ferrari segunda... na é primeira etapa. É. Na segunda corrida, quem ganhou foi o Luca Engstler. Aí, eu já... Aí, ferrou. Não sei esse nome. Engelsler, da Lamborghini Team Liqui Moly by GRT, com a Lamborghini. É, ou seja, aí é uma equipe alemã com uma Lamborghini italiana, aí virou a zona. Mas foi uma corrida bem movimentada. Muito, inclusive com muito problema de pneu. É, é no pit, né, o cara liberou seu então, o pneu preso direito. Não, é, e foi na segunda etapa, foi principalmente na segunda Segunda etapa, segunda etapa no começo da foi corrida, mais teve caos. um toque ali. Ah, gente um foi tentando uma ultrapassagem ali acabou tendo que ir já logo no começo da corrida e já abandonou. Ele ganhou a primeira corrida, é. na segunda abandonou logo no começo. Ah, isso, é isso. E aí no, no meio dessa batida teve também uma, uma, BMW, uma BMW e uma Lamborghini que se meteram. A Lamborghini era o Maximilian Pool da Sport, da Bom Motorsports. Foi lá, furou o pneu de trás, o cara teve que ir pro box. Aí foram pro box. Já corrida no final, foram fazer a segunda parada aqui que acontece? Ah, cara. Os caras vão fazer a parada de box O cara, o cara do carrinho, né Do, do, do Do, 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 do jacaré, a porra do nome <laughs> Abaixou o carro antes da hora o cara, Os caras não colocaram o, Conseguiram colocar o pneu dianteiro direito e o cara saiu com o pneu bamboleando pra tudo que é lado Teve que abandonar a corrida também E os caras estão tá desesperados no pit Não, não, não libera, Não <laughs> você fez? Aí, aí o piloto foi lá depois, abandonou e foi lá consolar a equipe, né? É. Que, que aqui cara, por... é, a equipe fica muito triste, né? E o cara foi consolar o cara do o cara que baixou o carro. É, cara. Não, foi foi cagado, né? Foi cagado. Imagina, cara, você acabou. Você acabou, com... você acabou com o final de semana da corrida. É. Só não mandou uma cagadinha de leve. Você acabou com a corrida do cara. Imagina o peso. Bom, tá tranquilo. Com isso, a competição Luca Engstler tá em primeiro com 30 pontos. Jet Aitken está em segundo com 29, empatado com Lucas Touls com 29 também. E a pontuação do DTM é interessante. Não sei se você chegou a ver. Os 15 primeiros se classificam. Que aí vai 25, 20, 16, 13, 11, Aí é 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí consegue pontuar os 15 primeiros. Aham. Uh -huh. Eu acho bem interessante, por isso que o Luca Engström está na frente do Jet Atkins, por exemplo, né? Porque ele ficou em 11, ao contrário do Jet Aitkins, que abandonou na segunda corrida. Nossa, Porque gente. Pont, pontos valem, mesmo estando acima da. De de, depois de décimo colocado. Ultrapassagem não é só entre os 10 que ultrapassagem vale. Ao contrário Sim. de outras. De também que eu, isso eu vi que tava, ficou uma discussão na internet. Tem gente que é a favor, tem gente que é contra. Eu já deixei claro no, na semana passada que eu sou a favor de mudar é. a pontuação. Sim. É, e agora que eu tava vendo o negócio da tabela aqui, eu lembrei também: foi o Marco Wittmann da, da Schubert Motorsports. Que na primeira, foi na primeira corrida ele tava, Os caras da BMW Ele tava na corrida, ele tava em primeiro lugar Ah, deu, deu pano Os caras teve né? um problema no carro A já elétrica no tem um carro pico. Ele não chegou Ele tem, tava acho que 17º Aí ele parou primeiro, aí deu bandeira amarela E com isso ele conseguiu pular para primeiro E aí vai lá dar esse problema É, isso, foi, foi isso mesmo foi Putz, isso mesmo. coitado foi isso mesmo. Genial Imagina, na... faz tudo certo e é. dá uma cagada nessa Conheço, Ei, como a gente well. falou, o da competição, a é, classificação das equipes, a é, Mercedes AMG Team HRT o HRT, tá o primeiro com 48. Schubert Motorsport em segundo com 41, e Windward Racing com 39. E essa foi só a primeira etapa do DTM ainda. É, tem... Duas corridas de 60 minutos cada. Ainda tem 14 corridas, sendo que são 7 circuitos, né? Duas, em, duas corridas em cada circuito. Interessante. Eu quero ver Nos Ring. essa coisa da DTM que eu tô esperando mais. Hum. Quando que é Nozuring? Pera aí, deixa eu só saber. 6 oh. de julho, 7 de julho, Nozuring. É, estamos aí dois, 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 meses. Três, dois meses. Um mês, ah. é um mês e pouco. Mesma semana. É. Vai e julho verde. vai ser quente, na verdade. Cara. E julho vai ser quente. Vai. Se prepara, vai. isso vai. aí vai. vai... vai. Já, o já, já, Caderninho já, vai estar tá cheio. É, Preparar a agenda que talvez amanhã temos programa de duas horas. É. Uh, vamos para NASCAR agora. Ao clássico da casa. Todo dia a tá, gente já, já ficou expert. Do NASCAR. Tô, já tô decorando o nome, já decorei o nome de 15 pilotos. Já. É. <laughs> o, na World 400 em Dover Motorsport. Então tivemos umas, mais uma etapa da NASCAR, né? Foi uma etapa te... foi melhor que a anterior, eu achei. Foi a, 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 pista, a, a pista anterior, parecia que estava saboada fora do trilho ali é. do de Borrachado. Essa aqui você já viu que já Já deu uma boa melhorada. Sim. E teve pouco acidente, bem menos acidente. O pior deles ali acho que foi aquele que teve três carros envolvidos, se não me engano, foi o Boba Wallace, Boba Wallace. E o Christian Bell, uh, Christopher Bell, na verdade. E o que foi o outro? Não. Não o McDowell? Não. O William MacDowell. Byron. O William Byron, ele mesmo. O William Byron, 24, é. Foi ele. Ele que saiu, ele saiu do. Ele entrou no meio do, do rolo aí também. Foi pior, uhum. pior, pior o esquema ali da, da corrida. E o resto, acho foi, foi bem tranquilo. É, não. O Brad eu... de deu uma rodadinha ali, mas já Logo voltou. Logo É, mas ele, com isso, estragou a corrida dele e não conseguiu se recuperar. Sim. É, ficou lá ah, atrás. O, é, o Ryan Priest pegou fogo o carro. Beto Kevlock, eu vou torcer pra ele na, na próxima coisa. Que ele vai tocar a pintura do. Do. do, do Supra, né? Supra, não, Do, Car do Ca Supra Castrol. Da Castrol, é. Putz, que pintura da hora. Então, na próxima coisa, eu vou estar do lado dele. É, olha, esse, esse cara vai ganhar uns pontos com uma galera. Ele, Aí, eu vi não, até o vídeo ele escolhendo o cara até falou: não, isso daqui, ó. Essa pintura que eu mais gostei porque eu joguei isso no Gran Turismo. Aí ele, pô, ele jogaria <laughs> ter jogado é. joga Gran Turismo 1, um, conquistou. Certeza. ele não viu, procura aí, procura a pintura do. do Kiesilowski. Brad Kesilowski, é da. Brad Kesilowski. Procura lá. Com, vai ser o Kemmy. Kemmy. Deve parecer alguma coisa assim. aí é, Toyota, animal. então combina também. Pô. Ah, ficou legal pra caramba. Legal pra caramba. Pena é que não tem o logo da, da Tons. Se fosse o da Tons também ali de preparação, ia ser muito, ia ser clássico. É. Mas ficou muito bom. Então, beleza. Mas voltando Pô, pra coisa agora: o então, primeiro estágio, o Martin Trux Jr. venceu. No segundo, foi o Carl Larson. E em terceiro, o Danny Hamlin conseguiu a vitória, segurando o Carl Larson até o fim. Pô, a diferença de menos de Três décimos ali do Hamlin pro Larson. É. Foi, foi, tá colado já, e os dois se isolaram na corrida, porque ó, o Martin Trunks Jr., que chegou a terceira posição, ele estava a 4 segundos, os dois. Não, o Lars estava muito rápido, só que ele não conseguiu ultrapassar o Heming, né? Ele chegou, é. ele, ele tava, não estava tão perto, ele foi se aproximando. Sim, sim. Na última volta ele quase colou no cara, mas não, não deu para pegar. Não deu para pegar. O que eu também eu acho interessante, que sabe o que ele vai fazer? É. Ele vai correr em Indianápolis e vai correr na NASCAR no mesmo dia. Total cara, da mil milhas. O cara é louco. O cara é louco. No mesmo dia, ele vai fazer coisa de 500, vai pegar avião e vai correr na NASCAR ou nem o agora. Cara, cara, ele vai entrar nesse avião dorpado. Vai ser o segundo piloto na história a fazer isso. Caralho. É... Porra, gente, só falta ele. Bom, só falta ele ganhar alguma das duas, aí ia ser não. bonito. Não, ia ser histórico. Seria é histórico, porra. Não, você é baixo? é baixo. Mas. Vai que. Like, mas tem é... que ser bom, pô. Cuida todo dia. Aí você ainda te... tá tendo que ir lá pra McLaren pra testar o carro. Todo dia não, toda semana tem cuida na Nazca. Aí durante o meio de semana ainda vai testar o carro da Indy pra preparar pra. Para para Indy, ainda tem os treinos livres da, de Indianápolis ainda vai ter a qualificatória da Indianápolis que tem que fazer. É... Isso tudo em paralelo com a, com a NASCAR. Que detalhe, é. tu, NASCAR, se você não, se você perder uma corrida, você já não é habilitado para o campeonato. Ai que merda. Então ele tem que fazer isso, ele quer ser que campeão da NASCAR também. E ele tá bem, é, ele, tá ele bem tem primeiro. Ele então, é teria um pouco de cagado ele sair disso agora, né? É. É, vamos ver, tomar que dê certo. Isso aí. Bom, bom, bom. Aí tá, o cara quer virar uma lenda. Ah é, pô. Cara, mil milhas no mesmo dia. Cara, vai andar mais do que um, do que um avião. Ah, é é um avião que anda no, não anda mil milhas no dia. Não, cara, cansaço. Principalmente psicológico, que é, cara, eu. É oval. você tem que estar com concentração todo. Principalmente em Indi Indianápolis, que não. Que é o monoposto, então é mais perigoso ainda. O Indianapolis vai é ser depois do NASCAR ou vai ser antes? O Indianapolis é antes. É, antes tá bom, menos mal. Menos mal, se fosse depois, acho que seria mais pesado. Deixa Indo eu ver primeiro, é... Sendo 500... antes, acho que ele ficar um pouco mais ameno. 26 de maio. 26 de maio é... Darlington. Não, não, Darlington não. Nossa, foi longe. Charlotte. Foi. Charlotte. Ah. Charlotte. Charlotte 600, que é. virar Charlotte. Six que 600 milhas. 1.100 milhas, cara. Mais de mil quilômetros, mano. 970 só na NASCAR. Mais uns 900 de. Indy. Tipo, é. 1.800 quilômetros no mesmo dia. É louco, mano. O cara é louco. Ele vai pro rio, volta, vai de novo e volta no mesmo dia. É, basicamente é isso. Eu não tô fazendo nada, vou fazer dois bate e volta. Maluco! Pra é. quem curte, tá valendo. Vai ver que os caras é apaixonados por corrida, né, imagina se os caras pudessem trocar isso em milha de cartão. tá feito. Imagina se a forma não deixasse os outros com outras competições. Não Bando de bom vamos que pro próximo então. É, o último da lista é o nosso querido Turismo Carreteira. Ah, e <laughs> os highlights carreteira. melhorou pra caramba, agora não é só musiquinha, né? Tem uma argentino comentando. Tem, tem até narração agora, cara. Não, tá dando até pra levar a sério. E, pô, eu gostei muito da pista, cara. Eu, eu lembro uma pista, aquelas pistas iniciais do Gran Turismo? Tipo, a pista é, long, é bem grande, não, de largura, né? E dá é, para colocar. Larga, bem larga. Bem assim. larga dá pra, colocar, pra passar carro lado a lado, dá pra colocar uns quatro do lado. É um absurdo. É. Foi uma coisa bem movimentada, foi bem legal. Não, foi a pista, foi aquilo que a gente falou na semana passada, era uma pista muito Muito aberta, com curvas curva muito rápidas, né? Você vê ali, não tinha curva fechada, é né? tudo curva aberta, retão, S rápido. E cara, os caras sentaram o pé sem dó naquela pista, cara. Até pra entrar no pit, né? O cara passou reto ali. <laughs> é. é, o líder da corrida, quase no final da prova, ele foi pro boxe, o cara passou em entrada do boxe. É. Ele entrou no que ele tinha que virar para a esquerda ali para entrar para os blocos, o cara só reto. Não, não precisa nem falar que ele perdeu algumas posições, só algumas. Não, não, mas antes mesmo disso eu vi um quase. Tipo, teve que travar a roda a traseira quase saiu porque, porque eles entravam muito no, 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 com o pé embaixo. E? Foi A faculdade meio aumentada, então, não, mas botamos o resultado Diego Diego Chiantini ganhar ganha a primeira corrida. O Gaston Mazzacani de Chevrolet ganhou a segunda. Agustin Martinez de Ford ganhou a terceira. E na principal, Mariano Werner de Mustang. Hum, Mustang. É, é, eu sinto inveja da, dos carros que tem aqui, eu acho tão legal. Não, cara, tem um, cara tem, um, tem um Challenger, cara. Tem um Challenger aqui correndo nesse negócio. É esse animal você olha olha de baixinho com os farolzinho redondo não. baixinho correndo cara é muito louco e como a, a pista é larga você vê tipo a, a, na reta tipo vários carros um do lado do outro um papo comendo como eu falei pessoal dá uma chance dá uma chance se você conhece sabe espanhol melhor ainda vai conseguir assistir Sim. com mais facilidade o horário é na Argentina então não é difícil de acompanhar não precisa acordar de madrugada normalmente é no horário do almoço mais ou menos Sim. Um um assim. na frente. É legal. Não, eu, fora que os carrinhos, cara, se mal. Os caras são muito, os caras são muito sangue, sangue nos olhos. Assim. É Você vê, os caras vão muito para cima, cara. as brigas muito boas, Os caras vão se tocando é. ali. É bom, é briga sem, é. Muito, sem muito, é sem pensar muito mesmo. Aí o carro aguenta uns, uns toques do lado, né? Robin is é. Racing, como diz os americanos. É. Até demais para eles, mas é legal de ver. É mas legal. É, é, até, é legal, até o, quer, quer ver só o highlights? Começar pelo highlights? Vai pelo highlights. Depois, se você achar que vale a pena, você vai para corrida. É, vai lá, procura é Turismo, é cari... é turismo Careteira no YouTube, tem um highlights lá. Ótima corrida, vale a pena. Com isso, no campeonato, Mariano Werner tem primeiro, com seu Mustangão. José Manuel Urceira de Ford tem segundo. E Esteban Ginei de Toyota tá em terceiro, Toyota está em terceiro. Acho que é em o quarto. Chevrolet Diego Santini de Chevrolet e Mas... em quinto Hélio Craparo de Dodge. Não sei ah, eu eu... Não. se cal, diferente nas... nas posições. Hum. Tudo bem que para classificar, para ser... Ser... ser campeão, você tem que ganhar uma corrida. O, o Stemandini, o Diego Santini e o Hélio Craparo não ganham uma corrida então. Tá nessa posição, mas ele só vai ser poder ser campeão. se ganhar é alguma corrida porque ponto só o ponto não, não, não é o suficiente. Aí é Olha o então, regulamento tem que o um regulamento vai... no ombro, né? Tem que ter o um regulamento no ombro. Pois é, interessante. Interessante com isso. Mas foi bom. Bom, bons, bons resultados. Cinco corridas interessantes. Então foi bom. bom são foram bons cinco corridas. essas, essas finais de semana. Bem, foi bom não terminar nada tão. Ah, tô maçante até foi, que foi melhor que, que esperava. É. Então, agora a gente vai para as coisas das próximas semanas, começando com a pior corrida dos Estados Unidos da Fórmula 1. <laughs> Começar a ser bem animador Que É, Miami. é vai para Miami. Não teve nenhuma corrida boa até agora, e nossa, é. aquelas curvinhas no terceiro setor, antes da reta, acho tão ruim, tão é, tosco, não, que, tão é, padrão é, aquela... Catalunha, só que pior até. É, é muito de baixo, aquilo ali, cara. Eu também não. Eu não sou muito fã, não. Ali de acho que é. é... Já que passo... Deixa de ser pista, vira um obstáculo, cara. Você reduz tanto, mas tanta velocidade. Ah, que... Aí você. Uma é... parte apertada. E você ferra dá... pra é, reta. Porque às vezes, você estiver próximo, você tem que abrir espaço, porque não dá pra. É tão lento que você não consegue ficar próximo ali. é, é... é. Ele é um cotovelo é Enquanto um pra ficar, é. Um... é não entender, horrível. né? Não cur curti, não. Nossa, às vezes você precisa de três coisas lá. Pode tirar essa porcaria. Aqui é. a gente fala sem medo, não é tipo a, o jornalismo é, chapa-branca que tem no, no mundo. Valeu, é tudo lindo. Fórmula é, 1. Não é Globo, não, seus é. trouxas. Ou Band, não. Daqui eu falo, assim, essa coisa é uma porcaria. É. Ah, por mim, eu tirava Miami e tirava o Rota também. Foda-se. Deixava Las Vegas só? Olha o Las Vegas, Las Vegas eu tô achando melhor das três agora. É, foi a melhor coisa, não foi uma coisa só, mas foi a melhor das três, sim. Acho que tá mais divertido. Aí na European Le Mans Series, temos Circuito Paulo Ricardo, Paulo Ricardo que você tanto gosta. Circuito Paulo Ricardo, coisa linda. Vê se o Drugo vai bem, né? Tá precisando mostrar o resultado, é bom. É, vamos ver, vamos ver, aí... No Super GT temos Fuji, pra quem gosta de madrugar. Fuji é bom, mas aquele último setor me dá dor de cabeça. É bem técnico, né? bem. Ele, é, ele é rápido até o último setor, aí ele trava tudo. Fica no último setor, ele acaba com a fase de todo mundo. É, ela tinha uma curva ali, né? Não, não, não eu não gosto daquela chiquene. Qual hum. a primeira? É. É, ele reduz bastante já. Aí sai subindo e tá, tal, tem uma mais ou menos, aquela para esquerda já é um inferno. E é a última Sega pra também. direita também, meu Deus do céu. E yeah, é, o carro se desliza muito fácil. So. Quer subida, é, né? É, subida. nossa. O carro já tem pneu ainda, se já chovendo, um abraço. Fato. Aí no bom. GT World Challenge Europe tem Brands Hatch. em é Brands Hatch. bom. Ah, também teremos. Isso vai é ter isso também. Dia World Challenge America em Sebring. Sebring também é sempre interessante. Sim, hum, também. E. Adivinha que tem o ano, a, semana, esse final de semana também? Uh, NASCAR? É ah, é bom. É verdade. <laughs> Faltou a cerejinha do bolo. Mais uma etapa da NASCAR: o Advent Health 400. 400. 400. O okay, que mudou na verdade agora é Superstar Batteries 400 Presented by é. O'Reilly Auto, Auto Parts Esse é o nome inteiro da corrida Caramba Em Kansas Speedway Cara, o nome e sobrenome na corrida véio. Pra você saber Já bem tô... né? É pra ter certeza Esse negócio dos patrocinadores darem o nome da corrida Imagina. é meio É, tudo bem, mas veja bem hum. Vamos pôr um limite aí o demente é a caixa do, do banco, cara. Eu... Bom, se bem que depois que eu vi o patrocinador do Vitória lá do futebol, eu não, eu não duvido mais de nada do mundo de lugar nenhum. todo então, caso, <laughs> segue o jogo. É, é, foi em Kansas. Que é, acho que uma volta maior que essa anterior. É uma milha. 2.4 quilômetros. É, o outro era 1.4, né? Um ponto um é, interessante também. Tomara que a pista esteja bem borrachada. Com certeza. Então, com isso, acho que a gente acabou com as previsões. Por hoje, sim. Tem alguma previsão do, da sua vida? Vai terminar o seu jogo que você tá jogando? Rapaz, eu espero estar vivo amanhã. <laughs> Se eu estiver vivo amanhã, eu já tô no lucro. Já. Então, tá tudo certo. Fala. Vivendo um dia de cada vez. <laughs> Vamos ver o que vai dar. Então, torcer pra gente fazer o. Te... pra estar aqui pra fazer o próximo programa semana que vem de novo. Mas des... vamos fazer só pra fechar. Qual que seria o destaque pra você das coisas do final de semana? Eu sei que não é da Fórmula 1. Das que vem ou daqui, das que Desse foram. final de semana, não. Desse... desse final de semana. Desse que vai vir. Cara, acho que o European Le Mans Series? Tem. Paul Ricardo Paul Ricard? É, eu não gosto da pizza, mas eu, por ser um europeu Limon Series, isso me dá, me dá um certo peso. A LMP2, é a legal, pizza, né? mas... a LMP2 é legal, né? LMP2 é legal. então, Na categoria, eu acho que pesa. Mas, não, o problema é o Super GT aqui, é e tem que pagar é, pra assistir. É, eu, eu odeio o odeio Ricardo muito mais do que Fuji. Mas o Le me dá um peso um, um pouquinho maior. Mas ah, se fosse Super GT, não fosse em Fuji, se fosse, sei lá, Super GT em. Ah, não, eu, eu prefiro o GT500 do que LMP2. É, é o problema é que é pago. Tá ah, bom, é. Esse é outro detalhe. Além de ser madrugada, é pago. Se vocês ajudarem a gente, ó, oh, dá um like, um comenta, ajuda a ter, ganhar um pouquinho aqui, pelo menos. aí, ó, oh, dá um Pix pra nós, liga @ligabvrgmail.com. É, a gente assina lá pra gente poder acompanhar. Se gente... bateu um Pix lá, eu falo aqui de quem foi na semana que vem. Insônia mesmo eu já tenho? É, insônia eu já tenho, então já Não Eu posso assistir né? a coisa da China, do Japão e da Austrália, então insônia eu já tenho. A minha parte eu já tô. É, tá acordado, eu vou estar. <laughs> Tudo bem que, também, que o Brands Red também, é que o GT3 não me anima tanto. As coisas do GT3 são boas, porque não é... é que o carro não me anima tanto, né? Ah, aproveitando, antes de fechar, então. Ah. Mas beleza, eu falei Fuji, você é o circuito por Ricardo oh. é, Eu tenho uma rata pra falar. Semana passada eu falei que a Porsche Cup Series é 350 cavalos, né? Ah. Aí eu fiquei, será que eu tô certo? Aí eu fui ver, o site que eu vi tava errado. Porque eu fui ah. ver depois no site oficial pra ver. É 450 cavalos. Ah, bom, aí já, já faz mais sentido. 350. É, muito. é pouco. Ah, 350 fica muito fraco. Ah, não. 450, é, quase ah. já é bacana. É. Eu ainda não sou tanto que, sei lá, monomar, Carro de GT monomarca. Competição de GT monomarca já não me atrai tanto. Então hum. é. até que a gente não comenta sobre. A menos que é, você queira meu, comentar. Eu... É, no, no, geralmente a gente não acha muito O que tem mais destaque são os um multi É, eu acho mas que tem um certo sentido. Mas eu não comento HB20 também Copa HB20, é, Copa, HB20. <laughs> Copa HB20 Brasil Copa Corsa Também que é. eu já vi uns pega divertido No HB20, mas eu não comento Ah, então é tá isso Então tá bom. Vou... Boa semana pra todos Divirtam, um amanhã é dia feliz dia... Feliz dia do trabalhador Pra você que não trabalha e que só estuda Tá valendo também Aproveita pra passar com a família vem. Jogar um joguinho é. online, um all race Um Turismo mesmo que não tem conteúdo nenhum para jogar no graturismo Fazer algumas apostas legais De cara aí. Aproveita aí Se e chama aí, um anime Um <laughs> abraço Fui, falou galera